Bom dia, quarta-feira, dia 28 de março, estamos ao vivo começando mais um Zebu para o Mundo. Hoje nós vamos falar de Zebu. Eu gosto muito quando a gente fala sobre Zebu aqui no programa. E a raça de escolhida para hoje é a raça Cindy. Nós vamos trazer resultados interessantíssimos sobre um abate técnico que foi feito com a raça. Nós estamos com um dos principais criadores da raça aqui no país, o senhor Adaldo Castilho Filho. Tudo bem, Adaldo? Bom dia. Bom dia, Renato. Tudo bem? Tudo jóia? Bom, então vocês vão poder tirar dúvidas sobre a raça, mas eu chamo a atenção pelo seguinte. Você que quer conhecer um pouco mais sobre o potencial do Cindy para a produção, fiquem atentos ao programa de hoje. Nós vamos trazer novidades e informações sobre o abate técnico que foi feito com a raça. Vamos então começar o programa de hoje. Nosso entrevistado é Adaldo de Castilho Filho. Ele é criador da raça Cindy, inclusive a família Castilho seleciona a raça Cindy há mais de 80 anos. Então, é muito tempo e a gente vai conhecer mais sobre esse trabalho e principalmente sobre os resultados da raça no programa de hoje. Vocês, é claro, podem participar com a gente através do telefone ou através de mensagens de texto via telefone celular. Bom, Adaldo, criação, seleção de mais de 80 anos, né, para a raça Cindy, como é que é o trabalho na propriedade? O Cindy é uma raça de dupla aptidão. Vocês trabalham a dupla aptidão do Cindy, né? Qual que é o foco da seleção de vocês? Olha, Renata, realmente a raça é de dupla aptidão. No passado, nós focávamos no leite. E depois, na nossa região, não tem nem mais laticínio, não tem mais empresa, virou tudo cana. E passamos a deixar o leite para os bezerros. E deixando o leite para o bezerro, a raça foi cada vez mostrando o seu potencial na carne. E nós fomos fazendo um processo seletivo dentro da criação, de deixar os indivíduos mais pesados, de carcaça melhor, com caracterização racial boa. Então, hoje, o nosso foco continua sendo a dupla aptidão, mas nossos trabalhos são mais em cima da carne, apesar que nós tiramos leite para um controle particular para saber o potencial leiteiro do rebanho, né? Uhum. E hoje, o Cindy, na sua opinião, ele está sendo, essa dupla aptidão da raça está sendo utilizada? A gente vê que é uma raça que está em evidência, tem muita gente interessada no Cindy, está crescendo o número de criadores. E aí, para ser utilizado, aproveitando essa dupla aptidão, Adaldo? Sem dúvida. Tem muita gente que está utilizando a dupla aptidão do Cindy, porque se o animal não der o leite, não é todas as raças, elas são aptidão leiteira. Não posso falar que ela é uma linhagem leiteira, porque pode ter animais até de outras raças que não vão produzir leite. Então, por isso que a gente fala aptidão leiteira. E essa aptidão, essa dupla aptidão, está conquistando o mercado. Por quê? Porque eu tenho vendido muito touro, as pessoas estão colocando em vaca Nelore, F1 e vacas de leite. Então, as fêmeas da Nelore com o Cindy está dando meio sangue Nelore, meio sangue Cindy. Essas fêmeas vão ser utilizadas como receptoras futuras, porque a BCZ, a partir de 2014, vai ter que ter sangue zebuíno. Então, estou tendo muita procura de pessoas que já estão falando que vão fazer. E vai ter um bezerro de qualidade. Então, essa dupla aptidão realmente está contribuindo para a utilização do Cindy. Vamos falar do trabalho que vocês estão fazendo com o Cindy para a produção de carne. Qual que é o trabalho de vocês? Quantos animais vocês engordam por ano, né? E como que é feito todo esse direcionamento, né, para a produção de carne com o Cindy? Não, as famílias, né, as fazendas reunidas Castilho, a gente confinamos o ano passado perto de 20 mil cabeças. Esse ano talvez a gente vai crescer um pouco mais. E o Cindy é uma raça, assim, que estava na família. Eu assumi na morte do meu pai, eu tinha desde criança amor por ela e dei continuidade ao trabalho deles. A gente compra muito boi, não confinamos só Cindy, a gente tem que buscar boi no mercado. Então a gente compra todos os tipos de boi, boi Nelore, boi de cruzamento, boi cruzado, boi até holandesado, todos os tipos de boi. E o Cindy, nós começamos a fazer abate técnico
para poder ver o potencial dele na carne. Apesar dele parecer ser menor do que as outras demais raças, mas ele pode ser menor na perna, mas ele é profundo de costela, ele é arqueado e ele tem uma convexidade na garupa muito, muito destacada. Então, isso aí faz dele ter um bom rendimento na hora do abate. E nós passamos a realizar um abate técnico para ver o potencial. O primeiro foi no frigorífico Frigol, com animais de 3 anos, em 2007. Os animais já surpreenderam. Surpreendeu eu, a todos, porque ela não era tão alta, ela era baixa e muito forte, muito grossa. Ela pesou 23 arrobas com 3 anos e deu 58 de rendimento de carcaça. Então, dali eu faço quase todo ano para monitorar, né, os meus touros, os filhos deles. Então, desde 2007, você vem fazendo esse abate técnico. Isso, eu venho fazendo o abate técnico. E eu venho diminuindo a idade, né? O último abate assim, significativo de animais puros foi no frigorífico Bertin, com animais de 2 anos, a maioria dente de leite. Deu 20 arrobas, né? E agora fizemos um abate que é o meio sangue síndico Nelore. Colocou touro Cindy na novilha Nelore. São esses animais que estão na tela, né? Esses aí é que foram para abate. Fizeram agora, é o primeiro abate técnico. Esse é um meio sangue que está na tela, é um meio sangue. No dia 25 de novembro, nós fizemos o abate deles. E eles pesaram 21 arroba. Deu surpresa para todos, porque com 96 dias de coxo, ela ganhou praticamente quase 8 arrobas líquida. E isso é o meio sangue. Isso é tudo macho? São todos machos, é o meio sangue, olha lá, tá vendo a garupa? Tem uma convexidade, eles são baixos, mas são muito grossos, então... Nossa, ele puxa bem para a pelagem do Cindy, né? Exatamente, o Cindy tem uma dominância na pelagem, porque é uma raça muito antiga, né? Então ela tem uma pureza racial muito constante e ela passa isso para os meios sangue. Então o mercado sempre pergunta, né? Da cruza Cindy com Nelore. E esse foi o primeiro abate técnico, que deu 21 arroba e 59,4 de rendimento. 59,4? Renata, foi... E ela ficou 96 dias de coxo. Ela tem 28 meses, 30 meses. Uhum. Então, 30 meses? Eu acho que de zebu, assim, criado em campo, porque eu comprei esse gado, foi do Felipe Cury, que comprou touro meu. Olha lá, ó. 58. É, 583. 583. Olha, olha o acabamento da garupa. Então, como eu falei, esse gado não é crioulo meu. Eu comprei no mercado, esse gado foi criado em Minas, filho de novilha, entrou no confinamento com 24 meses, saiu com, né, e pesou tudo isso. Então, eu acho que o Cindy hoje mostra o potencial dele na carne, porque... Os puros têm dado resultado. Agora, o meio sangue está dando um resultado fantástico também. Uhum. Você esteve aqui em agosto do ano passado, se não me engano. Inclusive, trouxe uma técnica para falar sobre os resultados de ultrassom, né, com a raça Cindy, que tinha surpreendido. Então, quer dizer, você está, a cada ano, tendo uma surpresa melhor com o Cindy, Adaldi. Não, eu sempre falo. Eu falo que o Cindy... É uma bênção de Deus para a pecuária. Eu acho que precisa ter só mais pessoas entrando na raça, para ter mais pesquisa, que fico só eu agora, talvez com a Santa Bárbara, que nós vamos fazer uma transferência de 1.000 embriões, vão ter mais gente para poder... É uma raça, assim, falta volume, porque à medida que tiver volume, cada um vai ter surpresa, porque ela... No ultrassom, ela mostrou uma área de olho de lombo, que é a formato do contrafilé, o ratio, que é a maneira com que o contrafilé é formado, e marmoreio. A curiosidade do Cindy é o marmoreio, porque mais está nas raças britânicas, e o Cindy apresenta um marmoreio elevado. Inclusive, eu tenho um touro, que é filho do índio, o Ares, depois vem até para a Lagoa, depois da Esposebu, ele... Deu uma área de olho de lombo que a empresa Ultabrief nunca viu. É o animal mais
bem avaliado, ela deu 134 de área de olho de lombo, e onde a média deles é 100, 110, então ele deu 134, é o animal de maior área de olho de lombo de todos os animais avaliados pela empresa, de todas as raças. Vamos continuar vendo as imagens, porque tem algumas imagens das carcaças também, né? E é engraçado que a gente às vezes fala de resultados aqui, fala de utilização de uma raça meio sangue, com Nelore, mas hoje a gente está podendo mostrar isso e o resultado de um abate técnico. Então, vocês estão vendo, esses são animais meio sangue, nem eram seus, né, Adalto? Você comprou e engordou, às vezes fala, mas é animal de seleção, não é isso, Não, né? Inclusive... Isso é a realidade aí. Não, é a realidade. Teve até uma curiosidade no dia do abate, o Felipe e a esposa estavam lá. Uhum. E quando começou a passar o primeiro boi na balança, o Felipe começou a pular de alegria. Ele falou, tirei um peso da consciência, porque a Cláudia falou que eu deveria ter escolhido os animais para ter vendido para você. E eu não escolhi, né? E isso aí foi muito bom. Olha, quero fazer só uma observação. É muito interessante, o Cindy pendurado, eles são mais curtos, mas ele é muito grosso. Olha o pernil, a parte traseira da carcaça, parece... brincando, parece um porco do Rock, de tanta carne que tem na garupa. O pessoal do frigorífico ficou espantado também? Não, ficou impressionado? Ficaram impressionados. Eles fizeram um laudo da desossa. E esse laudo, além de ter dado um ótimo rendimento para nós, que somos, né, vendemos o boi... Que busca isso, né? Isso, a gente quer rendimento de carcaça para dar mais lucro. Teve um ganho na desossa para o frigorífico de 2,7 na parte de dianteira e na traseira deu 1,7. Então, deu 2,2 mais carne do que os bois abatidos no frigorífico. Então, ela deu um rendimento na desossa para eles também. Uhum. Então, são animais de 36 meses? Não, 28 a 30 meses. De 28 a 30 meses com 59%. De rendimento. 59,4. Quero deixar bem claro que nós fizemos duas avaliações. Fizemos com a barriga cheia, eles pesaram 6h30 da tarde, já tinha se alimentado, deitado, e no dia seguinte eu deixei pousar no curral, que isso nosso confinamento faz todo, depois o Fernando vai explicar melhor, e fizemos... Dois rendimentos. O rendimento com a barriga cheia, ele deu 56,8, que já é alto. E daí nós demos o jejum da noite, aí ele pulou para 59,4. Tá. Meio sangue esses animais, deixando bem claro. Meio sangue, filho de touros, Cindy, com novilhas Nelore. Eu, agora o ano que vem, este ano, eu vou comprar... Já conversei com vários clientes que comprou touro. Eu vou comprar do seu Adir, que tem, do Manuel, do seu Valdecir Rossafa. Várias pessoas, eu quero fazer um lote maior de vários criadores. Esse lote eram quantos? Esse lote era 20 animais. 20 animais. Né? E foi comprado, eu comprei ela no peso, nem fui ver, foi o Felipe que apartou. Então, esse ano eu quero aumentar dos meus clientes de touro, para mim está sempre fazendo abate. E o Cindy puro? Você tem algum resultado de abate do Cindy puro? Tenho. O Cindy puro, eu tive o primeiro, como eu falei no início, foi o primeiro abate. Animais com 3 anos, pesaram 23 arroba, deu 58,2 de rendimento. E teve um abate, foi com mais animais... Ela deu, com 2 anos, 18 arrobas e 1 quilo. No ano seguinte, melhoramos a ração, porque isso também, a qualidade da ração, se é silo, se é bagaço, isso ele tende a ganhar mais. Fizemos um abate no Bertim, animais com dente de leite, ela pesou 309 quilos, 20 arrobas e meia. Também confirmou 58,5 de rendimento. Todos confirmam o rendimento. Então, teve uma variação de peso. Então, quer dizer, não é uma coisa
que aconteceu isolado, né? Não é um fato isolado, a gente pode dizer assim. Isso vem se repetindo, né? Olha, todo ano vem se repetindo esse rendimento, essa... Então, isso, eu tenho quase certeza que é devido à convexidade da carcaça do Cindy. Eu não monitorei ainda, mas o Cindy talvez come menos e pode estar convertendo em líquido. Às vezes, a gente faz a pesagem no bruto. Ele não é o que ganhou mais no bruto. Tem boi que ganha mais, 1,8 kg. 1,7 kg, e às vezes ele dá 1,5 kg, 1,6 kg, mas no líquido, aí ele passa. Ele converte melhor. Bom, vamos começar com as perguntas do pessoal de casa, vamos começar com o Atos de Palmeiras de Goiás, ele quer saber se o touro Cindy acompanha bem a vacada no campo na região de Goiás, onde é cerrado e tem clima muito quente. Obrigada e parabéns pelo trabalho. Pode assim, responder. O touro Cindy acompanha muito bem a vaca, porque o Cindy é uma raça do Paquistão, do deserto, uma região quente. É um zebu muito rústico. Eu gostaria de chamar a atenção que não deve pôr o Cindy muito novo, porque eles têm um libido aí de 14, 18 meses, eles já estão cobrindo vaca. Então, eu aconselho soltar um touro de 2 anos, 2 anos e meio, por quê? Porque ele vai procurar muito vaca, ele não liga para calor, ele tem, assim, uma resistência ao sol que é impressionante, ele vai muito bem, eu tenho vendido para o Pantanal, para o Pará, para Goiás, para vários estados e todo mundo está voltando comprar touro. Então, acredito que na sua região ele vai ser muito bom também. O Fábio Zanon de Itapurna, no Rio de Janeiro, pergunta se o bezerro nasce pequeno e se é dócil como o Nelore? Olha, o bezerro nasce pequeno. Isso aí muitas pessoas às vezes assusta. Ele vai nascer aí... Nossa, aquele bezerrinho fala, vixe, comprei errado. Exatamente. Vai nascer aí na faixa de 26 quilos, 28. O bezerro mais pesado nasceu na minha casa, 33, 35 quilos. Mas na faixa de 28 quilos, 30 quilos, né? E eles são dóceis. O Cindy... não sei se é o nosso manejo, que a nossa família tem, mas ele é um gado bem mais dócil, porque eu pego para amansar na cocheira os bezerros depois do desmame, com 7 meses, 8 meses, às vezes 10 meses, e não dá trabalho nenhum. A minha vacada é uma vacada que ela não é uma vacada assustada, que corre, ela é parceira, os touros andam sempre com mais calmo, talvez porque ele tem a perna um pouco mais curta, não é um gado de hábito muito corredor. Ele é um gado de hábito mais andejo, ele anda mais calmo. E isso talvez contribui também, né, para ele manter uma carcaça sempre saudável. Olha, nós estamos trazendo resultados, vocês estão vendo aí, animais meio sangue, Nelore e Cindy, foram abatidos com de 24 a 30 meses, tiveram 59,4% de rendimento, alguns dos resultados desse abate, mas o pessoal quer saber sobre leite também. Sim, vamos. Olha, o Carlos de Rondônia pergunta se a raça é própria para leite, se você faz uma criação voltada para o leite, e tem aqui também o interior de São Paulo perguntando, e o leite da raça Cindy, Adalto? Não, muito bom, boas perguntas. O leite da raça Cindy, como eu disse, o Cindy é dupla aptidão, ele é um gado que ele tem um leite natural de 4 a 10, 12 quilos. Isso tem uma variação de indivíduo para indivíduo dentro do mesmo rebanho. Eu tenho vacas que produzem 10 quilos numa ordenha, a Jade já produziu 12 quilos, e eu estou fazendo um controle das novilhas. As novilhas estão na faixa de 6, 8, apartando o bezerro ao meio-dia. Uma coisa eu gostaria até de explicar, que a pecuária leiteira tem aproximadamente 16 milhões de vacas, com uma média nacional de 5,4 litros por dia em duas ordenhas. Então, eu tenho uma avaliação do leite, é o seguinte, se uma novilha Cindy produzir 5 quilos em uma ordenha a campo, numa pastagem boa,
ela é uma boa produtora de leite, porque ela tende a aumentar. Eu sempre tenho uma frase, eu vendo a carne e as pessoas ganham o leite. Exemplo foi de um lote de novilha, 5 novilhas que eu vendi para o Ceará, para Dona Maria Socorro, o José Américo, e eles colocaram no manejo leiteiro. Teve uma novilha na primeira cria, a Medusa da Estiva, produziu 4.233 quilos. E é uma ótima lactação para a primeira cria. Então, o leite no Sindy, ele tem uma variação de indivíduo para indivíduo, mas ele é um bom produtor de leite na média. Ok, tem mais perguntas. O Atos de Palmeiras de Goiás mandou mais uma pergunta. Ele quer saber se já existem trabalhos de cruzamento com raças taurinas. Olha, já está tendo vários cruzamentos com taurinos, sim. Inclusive, esse ano eu vendi vários touros para cobrir animais meio sangue, inclusive até animais puros. Só que eu não tenho o resultado dos bezerros. Eu tenho informação que o senhor Moacir, de Sinop, comprou sêmen da lagoa do índio, inseminou 200 animais e ele abateu os machos no super precoce com 16 meses, deu 16 arroba e 2 quilos. Então, isso foi no super precoce. Ele cruzou com F1, jogou o índio na F1 e falou que o resultado foi fantástico, inclusive ele segurou 60 fêmeas para ele ter no plantel dele. Até porque, às vezes, o pecuarista fica em dúvida no que voltar na F1, né? Exatamente. Tem uma opção aí, o Cindy, né? Isso, a volta do F1 é muito boa, inclusive eu vou todo ano na Feicorte, o pessoal do Sul, do Brafor, teve algumas pessoas que falou que já queria testar. Eu tenho informação também, vendido SEMI, para pessoas que já estão usando no Montana, já está tendo, quer ter uma base. Eu já mandei alguns, o Paraguai já me procurou para fazer o Brangus do Cindy. Muita gente está querendo fazer essas cruza, colocando o Cindy como a base. Como o zebuíno, né? O zebuíno, porque devido à carcaça, olha, esse é um boi que é uma carcaça exemplar. Esse é o índio, né? Esse é o índio. Então, atendendo o Alaor de Guaraí, Tocantins, perguntando se tem touros para mostrar. A gente mostrou um abate, né? Isso. Então, um touro Cindy, para quem quer ver as características de um reprodutor, esse é um belo exemplar e eficiente exemplar. Não, né? Até vou chamar a atenção numa particularidade. Olha que carcaça moderna. E é um boi que tem uma carcaça muito, assim, destacada. E olha como aqui ele caminha, a facilidade. O Cindy tem casco muito forte, porque ele é do deserto. Então, a cascaria dele, você pode soltar lá, sai até galopando um boi, ó, quase 1.000 quilos, o boi sai correndo. Então, essa também é uma qualidade da raça, que é uma seleção natural. Aí, ó, um boi saindo, dando pinote com a carcaça de quase 1.000 quilos. Então, isso também é uma vantagem. Olha, tem muitas perguntas sobre o assunto. O pessoal, acho, ficou impressionado, como a gente, com os resultados do Cindy para a produção de carne, mas o Adaldo vem destacando também as qualidades do Cindy para a produção de leite. Então, tem muitas perguntas sobre esse assunto. Nós vamos responder a vocês de casa daqui a pouco. A gente vai conversar também com o Fernando Neme Costa, que é o consultor técnico, acompanhou todo esse abate. O pessoal tem algumas perguntas aqui sobre a parte nutricional, então o Fernando vai falar um pouco sobre isso também. Então, daqui a pouco a gente de volta com o Zebu para o Mundo. O assunto hoje é a raça Cindy. Nós estamos com o Adaldo de Castilho Filho, selecionador da raça Cindy. Bom, para quem está acompanhando o programa desde o início, a gente trouxe informações sobre um abate técnico feito com a raça Cindy, que surpreendeu pelos resultados. Animais de 20 a 30 meses, Não, 24 a 30 meses, isso, toda isso, hora eu erro esse número, que deram 59,4% de rendimento. A gente tem repetido essa informação porque realmente, para quem está interessado em investir na raça, a pessoa busca resultado. Então, a gente está passando os resultados para vocês. Isso gerou uma série de perguntas aqui no programa, então vou responder mais algumas perguntas com a Adaldo e daqui a pouco a gente vai ter a participação do Fernando Neme Costa, que também vem complementar esse assunto.
Então vamos responder o Marcos, que está em Juína, no Mato Grosso. Ele quer saber se a fêmea meio sangue, Cindy com Nelore, é precoce e que quantos meses entra em cio. Porque tem animais que podem ir para o abate, mas quem quiser reter fêmeas, quer saber um pouco das qualidades desse cruzamento, Adaldo. Ah, sim. Marcos, é o seguinte, as fêmeas puras, elas são muito, muito precoces. Para zebu, eu acho que até excessiva precocidade. Elas entram no cio, começa a ciclar algumas, talvez 30%, 13 meses, até 100%, até 20 meses, todas dão um cio. A minha média, meus primeiros partos, está na faixa de 27 meses, 28 meses, dando o primeiro parto. Agora, a meio sangue síndico Nelore, eu acredito que ele vai assim, se manter também, se tiver uma boa pastagem, fotoperíodo, que o cio é muito influenciado também pela genética, influencia, e também o meio ambiente. Então, se está chovendo, o peso, o score que ela se encontra, e o fotoperíodo de luz, então ela vai ciclar. Se ela tiver com peso bom, eu acredito que ela também vai ser precoce, como é as novilhas Cindy. O Roberto, de Presidente Prudente, ligou para a gente para saber se tem embrião para vender. Olha, temos embriões para vender. Nós estamos coletando embriões com a Sex, aqui da própria Lagoa, que desenvolveram a técnica de congelar embrião de FIV. Então, nós estamos tendo embriões de FIV congelado. E também os resultados na transferência, se as receptoras forem boas, tem uma garantia de 40% do laboratório. Só que os meus resultados na fazenda estão perto de 50%. Então, além dessas qualidades, até no congelamento de embrião de FIV está sendo bom. Então, 50%. Nós temos, o meu resultado. O seu resultado. Né? Eu fiz 3 transferências de embriões congelados, que deu, o primeiro, assustei, deu 63. Olha. O segundo deu 54 e o terceiro deu 48. Então, está perto, né? Na média, 50%. Agora, o laboratório, se as receptoras for boas, garante 40%. Ok. Bom, e a gente estava conversando aqui enquanto a gente ouvia a agenda de leilões. Você tem um leilão para esse ano também, né, Adaldo? Não, inclusive nós vamos fazer o segundo leilão da raça no dia 7 de maio, durante a Exposebu, na segunda-feira, transmissão pelo canal do Boi. Vai ser animais de ótima qualidade. Também vou aproveitar para convidar todos, né? Porque ali é o SIM de dupla aptidão, carne e leite. Quem quer entrar no leite vai ter, quem na carne, enfim. Muita qualidade. O ano passado nós fizemos o primeiro, foi um sucesso o leilão e esperamos repetir esse ano. Durante a Exposebu, dia 7 de maio, vai ter transmissão? Transmissão pelo canal do Boi. Começa a 1 hora, né? Quem não tiver, não puder ir até Uberaba, pode acompanhar pela TV e comprar também. Exatamente. Ok. Obrigada, Adaldo, pela presença aqui no programa. Eu que agradeço. Quando tiver novidades boas, informações interessantes, as portas estão abertas. Muito obrigado. Eu tenho que agradecer a você, ao canal do Boi, que sempre assim, abriu as portas para dar notícia da raça Cindy. Eu só vou fazer um comentário que em 2005 eu levei um casal de bezerro em Uberaba. 2006 eu levei 30 animais, o canal do Boi cobriu o evento todo, pôs o Cindy em cadeia nacional, em evidência. Então eu sou muito grato a todas as exposições que eu vou, vocês estão dando esta oportunidade. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos. Ok, mas o assunto não acabou não, tá certo? Nós vamos para um rápido intervalo comercial e daqui a pouco nós vamos conversar com o Fernando Neme Costa. Ele é consultor da Fazendas Reunidas Castilho e ele vai falar mais sobre os resultados desse abate técnico. De volta com o Zebu para o Mundo, agora nós vamos conversar com o Fernando Neme Costa, que é consultor técnico das Fazendas Reunidas Castilho. Bom, Fernando, tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Boa tarde a todos os espectadores aí do canal. Bom, a gente mostrou os resultados aqui do abate. Você é que cuida de toda a parte técnica das fazendas. O que você deu para esses bichos comer, Fernando? Não, na verdade, nós fizemos uma dieta, formulamos uma dieta bem padrão, mas uma dieta que, nesse momento, eu preferi fazer ela um pouco mais
light em relação às dietas tradicionais, para fazer um desafio do ganho de peso da raça Cindy. E nós chegamos a uma conclusão que, no final do trabalho, essa dieta foi formulada para ganhos de 1,2 kg e os animais atingiram 1,420 kg. Então, nós tivemos um diferencial de 220 gramas a mais por dia. Mas o que mais nos chamou a atenção foi o ganho líquido. Vamos mostrar os animais de novo para o pessoal ver o tamanho, né, desses animais que ganharam 1,4 kg por dia. O que mais nos chamou a atenção foi que o ganho líquido dos animais foi de 1,230 kg. O que quer dizer isso aí? Que um animal que na mesma carcaça, comparado com as outras raças, conseguiu depositar mais carne e de qualidade. Eles foram abatidos um período de 96 dias. O ganho nesse período chegou a próximo de 8 arrobas, que significa quase 2,5 arrobas por mês. Numa média, entre outras raças, um ganho ótimo de outras raças seria em torno de 1,8 a 2 arrobas mês. O Cindy atingiu 2,46 arrobas mês. E com ganho líquido de 1,230 kg. E você fala isso com experiência nessas outras raças, né? Porque, como o Adaldo falou aqui, o confinamento não é só de Cindy, né? Vocês trabalham vários animais, então quer dizer... O comparativo... Sim, vocês têm como traçar esse comparativo. Claro, o comparativo foi feito com várias outras raças, outros tipos de cruzamento, raças de origem péia com raças de origem leiteira também. E o que me chama a atenção é que há 20 anos a gente já está nesse trabalho, eu nunca vi nada igual. Um rendimento de carcaça tão alto de 59,4, que é o que todo confinador almeja, é esse rendimento aí, próximo de 60%. E a gente já conseguiu atingir isso no Cindy. E a gente, enquanto as raças estão fazendo um melhoramento para atingir, isso aí vocês descobriram no Cindy, né, já praticamente pronto um resultado como esse. Sim, nós já descobrimos a partir do ano de 2007, quando o Adaldi comentou do primeiro abate técnico. Todos os abates, na sequência, foram assim, trazendo grande surpresa, porque vem superando um abate, superando o outro. E o que eu achei de mais importante nesse abate é que foi um cruzamento de Cindy, touro Cindy, numa novilha Nelore. Então, você até observa o padrão racial dos animais, tem uma tendência de pelagem para o lado do Cindy, a carcaça dos animais, a convexidade, é muito evidenciada na carcaça. Isso faz com que a raça ela tenha assim, um fator predominante em relação às outras. Né? Tem uma pergunta aqui, uma pergunta que vem do Mato Grosso, não tem o nome, mas pergunta qual que é o tipo de capim ideal para a raça Cindy? Olha, vocês trabalham com o Cindy, não é só no confinamento, né? Mas tem um capim ideal? Ou não, o capim é qualquer tipo de capim. Na Reunidas Castilho, o que predomina é braquiarão. E o que chama muita atenção da gente, nas pastagens, é que você vê os animais, a hora que você percebe, numa época do ano muito seca, os animais da raça Cindy, eles têm um score corporal muito bem nessas épocas, em comparação às demais raças. Eles mantêm. Mantém. Numa escala de 1 a 5, onde 1 é muito magro e o 5 é extremamente gordo, uhum. O Cindy, numa época de julho a setembro, que é a época mais seca, ele se permanece entre 3 e 4. Então, animal exclusivamente a pasto, recebendo sal mineral e água, e não tem assim nada de suplementação. Foi feito ultrassom nesses animais também, nesse lote? Foram feitos uma avaliação de ultrassonografia, uhum. Avaliação de porcentagem de gordura na carcaça, o ratio, como o Adaldo explicou, que é um volume do contrafilé, isso traz uma precocidade dentro da raça, essa avaliação do ratio, né? Porque a gente não fala tanto na qualidade da carne, né? Então, se o Cindy já está com...
se destacando para isso também, né, já é mais uma vantagem da utilização da raça, né? Porque a gente sabe, por exemplo, o Angus trabalha anos para o melhoramento das características de qualidade da raça em si. E o Cindy, então, vem surpreendendo isso também. O Cindy está trazendo uma surpresa, porque muitos dos animais têm um potencial de marmoreio na carcaça muito alto. Isso não é de seleção, já é praticamente da raça isso. Já vem dos indivíduos. Bom, obrigada pela presença, por trazer esses resultados aqui, Fernando. Eu que agradeço a você e a todos do canal. Ok, tem algumas pessoas ligaram perguntando sobre preço de embrião, preço de touro. Então, eu vou passar os contatos da Fazenda, do Adaldo, para quem quiser informações sobre preço ou quiser outras informações. Anote aí, é o 0 operadora 17 97753712. 17 97753712. O e-mail é contato@sindicastilho.com.br. contato@sindicastilho.com.br. E o site www.sindicastilho.com.br.